5 músicas brasileiras aqui, 5 diferentes estilos. Eu vou pedir pra Britney ouvir as 5 e ver qual que ela prefere. A primeira música é Ivete Sangalo, Se Eu Não Te Amasse Tanto Assim. This is very mellow. Yes, very mellow. A little bit forward. Does it kick in? Yes, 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 a little bit. Okay, I got the vibe. Okay. Oh, really? The second. Segunda, now, this is the kind of music you go to a little pub with all your friends and just chill, yeah. Okay. Okay. Third. You're 5. Terceira, Charlie Brown Jr. Uma dessas 5 músicas, qual que ela prefere? Pra ver se ela é patricinha, marombeira, hip chicken. Oh, o que mais? Esqueci. I would listen to this if I was angry. Sorry. Okay, go ahead. Quer dançar, quer dançar, o Tigrão vai te ensinar. Quer dançar, quer dançar, o Tigrão vai te ensinar. Eu vou passar. Okay, I like the first one. The first one? Yeah. Okay. Ivete Sangalo largando na frente aqui. Então é a primeira. Very pretty voice. What's your ex-girlfriend? Yes. Yeah. Awesome. Okay.